Ah, claro. Rápido, olha aqui. Rápido. Rápido. Seja bem-vindo à nossa cidade, camponês. Sou o... Esta é minha irmã, Ana. Minha irmã é repulsiva. Minha irmã é zica. Mas o que é que eles queriam, hein? Não é seguro carregar tanto dinheiro. Eu acabo de chegar à cidade. Eu vou trabalhar no porteiro e ganhar uma fortuna. Isso é muito dinheiro? Você podia viver melhor. Você não vai se divertir com o dinheiro dele. Ele vai diverti-lo. Gostaria de me divertir também. Além do mais, se quiser que as pessoas levem você a sério... Eu acabo de chegar à cidade. O que é de errado? Putas. São... chamativas. Repulsivas. Mas tem sua vantagem. Qual? Pelo menos os mendigos comem. Quer tentar a sorte, Coco? É claro. Isso é muito dinheiro? Você fumou um. Outra vez. Você perdeu. Outra vez. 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 Vamos, Paulinhos. Lá vem. Você perdeu. Eu ainda tenho muito dinheiro. Eu tenho... Quá! Por onde andei? Enquanto você me procurava. Agora não. Acabou, xixi. O ouro acabou. Está entendendo? Está entendendo? Oi. Está entendendo? Guys, I don't care how guys you are, nothing hits nothing. But it ain't about how hard you hit. And keep moving forward. Cowards do that, and that ain't you. Cocô, meu filho. Meu pai, eu quero mais dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Papagaio, mexa, trina, cavalo, papagaio, vaca, papagaio, e olha o coco, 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 tá na hora do cocô, tá na hora do Jesus, toca, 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 tá na hora do cocô.
Cocô, cocô.